Fala aí galera, aqui quem fala vou trazendo pra vocês mais um vídeo de Yes, Your Grace, pessoal. Esse jogo foi atrasado bastante aí por causa de um problema que tive no braço. E às vezes eu preciso usar, né, o braço direito pra jogar esses jogos que não usam o controle. Enfim, tá um pouco melhor. Hoje era pra rolar uma live de gravação, só que ainda tem que ver como é que vai ser. Eu anunciei essa live no vídeo de Total War de hoje. Mas ao mesmo tempo tá começando a ver os avisos da prefeitura falando que vai ter uma tempestade. Eu não sei se vai ter mesmo. Se tiver, eu não sei se daria tempo de gravar alguma coisa rapidinho. Mas enfim, vamos jogar aí, pessoal. Vamos lá. General. Ele voltou. Do Mr. Turlano. Não sei muito sobre escrever, mas ele parece saber o que está fazendo. Estou um pouco perplexo. Ele perguntou muitas fez muitas perguntas sobre minhas roupas de baixo. Tá. What? Orlando Wonderful. Um poeta famoso, trono, visitou hoje, perguntando sobre os poemas. Ah, né? Agora lembrei. Ele tinha pedido pra levar o general, então, né? Pra escrever alguma coisa. Nós ajudamos ele com esse problema. Esquisito. Eu chamei esse cara, vocês pediram pra chamar ele. Então... Lurs. Tá, eu tenho esse file. Parece com os vials de Atana. Normalmente são usados como ornamentos. Eton e Thales não estavam juntos? Sim, Eton tá. Ele ficou puto quando Thales mandou os guardas chutarem ele pra fora do castelo. Então, ó. Acho que não dá pra ver agora. Ok. Mensagem secreta ou encontrei uma carta? Encontrei uma carta. Você sabe de onde ela pode ter vindo? Decorações? De um livro? Sim, eu tenho certeza que é uma carta. Tá, eles não conhecem nenhum Lorde que ilustra suas cartas. Essa mensagem secreta é para você. Ah, perfeito. Obrigado por hoje. Deixa eu ver como é que ficou aqui no Archives. Anomalias mágicas. Azalea. Dani. Era ele que reconheceu o brinquedo da Sedana e trouxe pra ele. E lembrou. Tá, perguntar para a Maia primeiro. Certo, vamos tentar botar em dia aqui. O Lorde Paranoico é o que morreu, né? Negócio da taverna, isso aí a gente já viu. O velho das botas. Temperos. Tá. Isso aqui é das Dorgas, né? Eric passou mensagem para o Lorde Lurs. Ok. Forehand. Cara, tem várias coisas antigas, né? Por aqui todos precisavam. Foi aquele lá, né? O zoado. Ok. Rodovias começaram a atacar as cidades próximas. Beleza. E lá dos malucos que queriam queimar suprimentos. Grande. Tá. Mago. Caramba, velho. Tá, só tem mais três. Decisões que nós tomamos no passado, né? Curamos o cara. Ignorou o povo. Beleza, vamos dar uma olhada lá pra cima. Investigação. Isso, era isso que eu queria ver. Lorde Lurs, tá. Lorde Lurs dividiu uma, né, uma informação importante. Aparentemente, Quintales. Tá, Lorde Lurs deu uma informação importante para Eton. Aparentemente, Quintales não gostava muito dos negócios dele. Certo. Será que tinha a morte aí, todo caso, teve a ver com simplesmente Dorgas? Possível, né? Possível. Bom, vamos dar uma olhada no mapa. General voltou, né? Tem uns lugares aí pra gente ver. Bastante lugares, na real.
Certo. Vamos ver o que tá acontecendo primeiro. Pisante. A Grace, seu general, ficou de pé o tempo todo no nosso vilarejo. E essa bruxa assustada. A babushka voltou de novo. Ah, a gente fez essa missão um tempo atrás, né? Pra vigiar a bruxa e não tinha nada. Teus homens em cavalos, eles vieram. Eles pegaram 3 vilarejos. Estão forçando todo mundo a dar comida para, né, para eles e as suas crianças. Estamos com medo. Ela quer comer todos eles. Precisamos fazer algo. Por favor, mande seus homens. Estão em 3 vilarejos. Red Horse em Orborka, Black Horse em Jablonka, White Horse em Belka. Marcou os 3 lugares. Certo, bom. Eu acho que ela tá misturando superstição, né? Com o exército dos caras que estão vindo. Cedane, o que você quer dessa vez? E o que é esse bicho? Tá, o que você está fazendo com uma raposa na sala do trono? Meu novo agente, Hisser. De volta aos bichinhos de estimação, né? Bom, você não pode simplesmente mandar brinquedos numa missão. Eles não entendem nada, hein? Nada. Não importa quanto você explique. Além do que, esse aqui foi difícil de recrutar. Levou tempo. Ah, Audrey, isso é seguro? É bom manter uma raposa? Claro que é. Ele não deveria causar muitos problemas. Ok. Tá. Por que Hisser? Ah, porque é fácil. Porque ele faz hiss, né? Quando faz aquele barulho, sabe? É isso aí. Tá, vai, fica com o bicho. Tá, Hisser vai ser conhecido por todos, em todos os lugares. Esse é o medo. Primeiro em Davern, pelos seus nobres atos. Depois em Atana. E depois que a gente pegar a Ursúlia e dança de volta. Talvez nós poderemos competir com o Dragon Slayer Noxen um dia. Quando ele passar a iniciação, ele vai ser mandado pelas quests. Ah, tá. Como é que você tá? Tô preocupado com você. Você desmaiou 2 vezes agora. E se piorar? Quem vai pegar o trono? Precisamos fazer um esforço maior. Talvez Audrey esteja certo. Nós precisamos tentar mais. Estou falhando meus deveres como rainha. A essa altura, um rei deveria ter um filho. É a maldição! Você não precisa sentir culpa. Os destinos têm claramente planos para nós. Nós temos 3 lindas e saudáveis filhas. Não é sua falta, não é sua culpa que nós não temos um sucessor. Obrigado, querido. Mas tá, a gente tem que ir lá à noite, né, para dar um negocinho. Ela teve ideias. Ih, rapaz. Ela se preocupa demais. Talvez eu deixe fazer um pequeno presente para ela, para que, né, ela saiba que eu amo ela. Não importa o que. Deixa eu ver, Kingdom. Vamos escrever uma carta. Pergunte sobre ela. Ok. Muito bom. Tem mais alguma coisa? Investigação. Preparou uma table com as evidências. Beleza. Acho que a gente vai ter que dar uma olhada lá na table com que ela tá. Beleza. Dei uma missão imediata pra fazer. Nós vamos então parar o Council Chamber. Ixi, lá vai. Certo. Então, ó, o bilhete. General.
encontrou que os Lords do Norte usavam as decorações dessa forma. Lord Grego disse que as árvores eram a árvore de Rowan. São usadas para comprar cradles e tudo mais. Tá. Esse aqui a gente sabe. File foi encontrado em Branca, o vilarejo gerenciado por Lord Eton. Lord Lurs confirmou. Tales e Eton não se davam muito bem. E aí a gente tem que procurar um expert. E esse aqui a gente não achou nada. Cara, não sei se vai dar tempo, viu? Pra falar a verdade. Lurs a gente teve aqui já, né? Tem aqui uns caras pra gente chamar. Posso chamar o Eton, né? A gente interroga ele, talvez. Lena tinha aquela parada, né, de casamento que parece ser furada. Ela tem bons soldados, mas parece ser furada, velho. Grego. Ai, ai. Cara. Eu não sei. A gente já, ele já não gosta de mim, mas às vezes eu tenho que interrogar alguma coisa do tipo. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. E a gente teve que, né, marcar Porca, Jablonca e Bela. Cara, tem os locais que eu queria ver aqui em volta, mas não vai dar tempo. Porca, Bela. Deixa eu dar uma olhada aqui. A busca. Porca, Jablonca e Belca. Porca, Belca e Jablonca. Se for, né, o que eu tô pensando são soldados inimigos, né, que estão indo lá atacar e usando eles. Então eu teria que mandar o general. Dani. Tá. Achou um pet novo. Tentar fazer um sucessor. E aqui não tem nada. Olha. Literalmente não tem tempo de fazer tudo, né? Vamos pegar o mais distante primeiro, só de zoeiras. General Witch. Vai, general. Certo. Vamos ver o que vai dar. Tudo certo? E vamos sair lá. Vamos ver no quarto. Tá, vai ficar aqui. Acho que não tem nada pra fazer. Beleza. Bom. É isso, né? Basicamente, é isso. Ih, começou. Pócegas. Nada vai funcionar deste lado. Ops. Oh, agora vai. Não é tão fácil. Ah. Mano, não, velho. Azalea colocou algo na minha cama. Eu quero dormir e agora tô com coceira. É só um pozinho aí. Vai passar em breve. Peça desculpa. Não fiz nada. Não fui eu. Todo mundo sabe que foi você. Azalea. Tá, desculpa. Vamos falar sobre isso, Azalea. E é por isso que não tem um herdeiro no trono. É, talvez a gente possa tentar outra hora. Talvez a gente ainda possa tentar hoje. É, né? Bom, a gente ainda pode esperar um pouco, né, antes do general vir. A comida, infelizmente, né, tá... É. Tá caindo aí. Tá caindo bastante. Bom, poderia passar um dia sem pagar, né, mas... Ia subir bastante, pra falar a verdade. Mas beleza. Army Upkeep aqui tá foda, viu? Bom. Vou mais uma aí.
Certo. General. Voltamos. Tem algo muito estranho acontecendo. Tava coberto na neve quando eu cheguei. Tá, mas quando eu acabei com o homem no cavalo, toda a neve simplesmente derreteu. Eu não sei muito bem o que era isso, mas parece que o que quer que seja que eu fiz ajudou. Tá, achou aí ou não a substância do veneno usado em Thales. Tá, é certeza que esse veneno aí foi usado pelo veneno. Mas o que pode estar fazendo perto de Branca? Eu não sei, sua graça. Muito obrigado pela investigação. Eton. Encontrei este vrido. Sabe de alguma coisa? Era usado para aquecer ingredientes e poções. Bem comum. Pode pegar de qualquer mercador. Eu nunca vi um com esses enfeites. Sabe de quem que pode ser? Como eu saberia? Essa carta. Tipo, usavam nos dias antigos. Agora saiu de moda, se você perguntar. Tá, eu não recebi essa carta. Então, ok. E como estão os negócios? Claro, Eric. Só porque você não quis me apoiar não significa que os outros não vão. Meu negócio está indo muito bem. Posso me juntar? Muito bom. Ou você deve parar? Você deveria parar. Você está afetando negativamente a vida das pessoas. Você não tem mais nada que você pode vender? Quê? E passar essa pilha de ouro? Você deve estar zoando, Eric. Se eu não vender a Dust aqui, eu vou vender em outro lugar. Todo mundo quer, ninguém pode me parar. É, isso foi inútil. Pera aí. Ele já tirou, né, a cornetinha ali de cima. Tá, tem o Jovan, tem a Lena. Tem o Grego. Eu posso... Tá, vamos perguntar daí. Eu não vou casar nenhuma filha com ela, né? Parece furada, mas... Beleza. Pisante, o que você quer? Não vai falar que você quer meus agentes. Tá, você não tem onde pedir ajuda. Tá, não, nós não temos. E os bandidos estão no nosso vilarejo. Eles vão cortar nossas gargantas se nós viéssemos até você. Mas não podemos deixar eles comerem a nossa comida e beber nosso vinho e usar nossas mulheres mais. Eles são muito bem equipados. E nós fazendeiros não sabemos lutar. Não temos a menor chance. Por favor, mande seu melhor general. Posso mandar a bruxa pros outros, talvez. Não sei se vai dar certo, né? Vai que dá certo aquelas macumbinhas. Tá, vai. De nada. Volta aí. O povo gostou, isso é bom. E aí? Pode vir mais perto? Tô vendo, estou vendo. Tem uma hora interessante. Deixa eu ler o seu futuro. É interessante. Você não acreditou. Ela leu o futuro de muitos reis. E normalmente tá certa. Só entre nós, eu prometo que eu conto coisas sobre você. E elas serão a verdade. E você vai pagar. Do contrário, você não vai precisar pagar, certo? Tá. Sim. Tem uma grande jornada com a sua vida. Hipnos. Uma patrulha de algum tipo? E você está morto. Oh, não, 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 não. Isso foi muito na frente do futuro. Vamos voltar um pouco. Sua jornada. Difícil, mas você foi feliz. Cercado de pessoas que te amavam. Mas tiveram dificuldades. Afetaram suas relações. Algumas foram melhoradas. Outras destruídas. Vou mexer as minhas cartas. E olhe nos meus olhos. A aura vai me dizer quando parar. Sim, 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 sim. Ok, acho que é isso. Vamos ver. O tolo. Mas não tem problema.
Não, não quer dizer que você seja um. Claro que não. Tá fazendo algo novo. Novo ciclo. E você precisa da ajuda dos outros. E sim. Aham, ok. Você pode ser confiado. Tá, mas você precisa ser paciente. Próximo card é... Justiça. É claro, claro. Posso ver isso. Você precisa balancear discernimento. Você vai procurar a paz. Algo vai atrapalhar em breve. Ok. E a última é... O enforcado. Você está tentando fazer algo grande, não? Algo que deixa muito estressado. E infeliz. Vai continuar tentar fazer essas coisas. Vão ter dificuldades. Quer dizer, tudo que você conhece vai ficar de ponta cabeça. Uma nova informação pode ser boa. Pode ser má. É tudo isso. O que você disse é falso. Eu pago, cara, 14 gold. Esse jogo, ele tem umas... Ele tem um pé bem realista, mas às vezes eles têm uns negócios meio estranhos. Eu acho que, né? Tudo falso. Eu estou vendo. Na verdade, ele, né, foi perfeito. Eu vi tudo claramente. Eu não vou pagar por umas histórias. Tente outro lugar. Posso agora ver de onde vem toda a treva. É muito clara. É. O povo ficou meio puto. Engraçado, né? Ela... Porque eu falei não pra uma cartomante. O povo inteiro ficou puto comigo. Falando, what? Faz sentido. Faz sentido. Aí, aí. E as cartas? Estão boas. Tá. O mapa. Nossa, né? Infelizmente perdemos aí o negócio. Eu vou mandar... Vamos ver, né? Geral não dá pra mandar. Pera aí. Posso? Não. Witch. Vai lá ver o que tá acontecendo, fia. Tem outros negócios, né? Mas vai lá ver o que tá acontecendo. São os agentes. Eu queria... Queria ter mais um ali. Com urgência. Mas fazer o quê? Mas fazer o quê? Alguma treta? Sim. Tem pai? Por que que você fez aquele negócio, né? O que que você fez com a Sedani outra noite? Eu sei. Da próxima vez eu prometo que eu vou usar uma solução mais gentil. Que é pó de urtiga, talvez? Tá, ela tá com saudade da Maia. Ela sempre tinha as melhores coisas pra fazer. Você sabe que ela não deveria estar aqui. Eu sei, mas eu tenho saudade delas. Por que você não brinca com alguém do castelo? Todo mundo é chato. Eles só querem falar sobre lições de dança e o jeito correto de se comportar na mesa. É terrível. Você provou que você é uma pessoa de recursos. Eu sei que você pode, né, ter ideias interessantes. Tá, talvez eu possa bulinar os servos um pouco. Ah! Bom, fazer o quê, né? Não interrompendo a criação de herdeiros, tá bom, né? TK2 já ensinou o quanto que isso aí é importante. Enfim, pessoal, já mandou todo mundo, já fez as zoeiras, já chamou quem era pra chamar. Vamos ver o que vai dar aí na próxima semana. E vamos ver se vai dar certo, né? Se os nossos planos vão dar certo. A gente tem 5 semanas aí, o dinheiro tá acumulando. E aí a gente vai logo, né, preparar aí o general. Vou deixar pras últimas semanas, né, pra ele ser usável na batalha. Acho que deve ser importante, beleza? Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!